Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Primeiro de dezembro de 2023, primeiro dia do ano, primeiro dia do último mês do ano. A rádio também segue comemorando aniversários, que alegria. E o nosso primeiro felizardo nesse dia especial, meu amigo Robson, ele que é ali do bairro Lajeado, em Belo Horizonte, é o nosso aniversariante, que receberá os parabéns com muita alegria e amor, satisfação de nossa equipe da rádio também e também da sua família querida que está aqui, Robson. É isso aí, meu amigo, a paz do Senhor pra você. Quanto tempo que a gente não se fala, você deu uma sumida, já tô com saudade do meu amigo que sempre tem abrilhantado a rádio também, bem no começo da rádio, né, irmão Robson? Você tem deixado aí suas participações, pedindo música bonita, pedindo canções, pregando a palavra de Deus aqui no nosso canal. É isso aí, volte, irmão Robson, a participar com as suas mensagens e louvores aqui na rádio JB. É isso aí, pessoal, graça e paz para vocês. Hoje é dia do Robson, 1º de dezembro. Ele tem esse privilégio de ser homenageado aqui no primeiro dia de dezembro. Que legal, muito bom, meu amigo. Parabéns, que Deus continue te abençoando, te dando muita força, muita alegria, muita vitória na sua vida, que Ele realize os desejos dele no seu viver, que Ele possa estar sempre reinando a sua vida, te fazendo um homem forte, um homem guerreiro, um homem cheio de vida e de saúde, que Deus continue te renovando e alegrando cada vez mais. Quero agradecer a Deus pela sua vida nesse dia especial. Pai querido, obrigado, meu Deus, por mais essa data maravilhosa. Hoje, dia 1º de dezembro, começa mais uma etapa da Rádio JB, de aniversários, e a gente quer fechar este mês, Pai, este ano também, com muitas festas, com muitas alegrias, deixando todo mundo abençoado, todo mundo rico das suas misericórdias, rico das suas bênçãos, da sua graça, do seu poder. Que o Senhor continue transbordando o seu amor na vida deles, dando paz e alegria, abençoando meu querido amigo Robson, sua família, seus filhos, sua casa, em nome de Jesus, seu trabalho, dando vida e saúde a cada vez mais, em nome de Jesus. Obrigado, Senhor, por tudo. Amém. É isso aí, meu querido Robson. Quem está chegando para parabenizar você nessa data especial, quero começar aqui com a sua família linda e abençoada, sua mamãe Brasilina. Feliz aniversário, meu filho, que Deus lhe dê muitos anos de vida. Beijos da sua mãe Brasilina. Suas irmãs Rosilde e Roseli. Oi, meu irmão, desejo-lhe um feliz aniversário vindo da sua irmã Rosilde e Roseli. Também te parabenizo nessa data especial aqui, Robson, nossas amigas, a Marisete de Cariacica, no Espírito Santo. Parabéns, meu amigo, Deus abençoe sua vida sempre e feliz aniversário. Nossa amiga Rita Bispo do Pará, feliz aniversário, Robson, tudo de bom na sua vida. A Gleice aqui de BH, parabéns, Robson, Deus te abençoe grandemente, saúde e bênção sobre sua vida, feliz aniversário. É isso aí, meu amigo Robson, um louvor de adoração a Deus pela sua vida nesse dia especial. Que Deus abençoe cada dia mais, seja muito feliz nesse seu dia, que você tenha muita paz, saúde e seja muito abençoado nesse dia. Nossa amiga Maria Perpétua também parabeniza você aqui, ó. Parabéns, Robson, Deus abençoe você, que essa data venha se repetir por muitos anos de vida. Ela que é de BH, também te parabeniza. É isso aí, agora é sucesso pra você na Rádio JB. Abração, meu amigo. Te consumiu e o meu coração queimou até que descobriu que um dia contra a glória, um dia contra a glória vale mais que mim.
em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos, em espírito e em verdade, te adoramos, te adoramos, Rei dos Reis e Senhor, te entregamos nosso viver. Rei dos Reis e Senhor, te entregamos nosso viver pra te adorar, ó Rei dos Reis. Foi que eu nasci, ó Rei Jesus. Meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor. Em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos. Em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos. Rei dos Reis e Senhor, te entregamos nosso viver. Rei dos Reis e Senhor, te entregamos nosso viver pra te adorar, ó Rei dos Reis. Foi que eu nasci, ó Rei Jesus. Meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor, pra te adorar, ó Rei dos Reis. Foi que eu nasci, ó Rei Jesus. Meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor, onde flui